Chato. Que foi, Wesley? Eu tô com pressa hoje, meu amor. Vai apresentar um amigo meu aqui. O que é que seu amigo tá fazendo aqui nesse fim de mundo? Beto quer conhecer você e seu pai. Eu te vi ontem na fazenda do seu pai. Minha mãe me falou. Ótimo. Então ela te contou que eu sou curador de museu de São Paulo. Eu queria falar com seu pai. E ela te disse o quê? Ela disse que não podia, que seu pai tava. Aí ela vira as costas e você sai bisbilhotando a casa dos outros. Não foi bem assim. L'histoire d'un cara jovem, interprété par Vladimir Brista, qui est passé par une tragédie personnelle. Il est un jovem qui n'a pas beaucoup de rumo na vida, il est passé par cette tragédie. Et il va faire une viagem no sul da Bahia, na région de Cacao, procurando une collection de gravuras raras. Et aí, nesses encontros, nessa viagem, il começa a mudar sua própria visão do mundo, il começa a virar. Um homem mesmo, um adulto que ele não era até esse momento. Estou procurando a casa do seu Valmor. Casa do seu Valmor. Valmor foi muito generoso com a gente. Ele topou ensaiar, topou vir na Bahia num momento muito quente, no meio do verão. E se dedicou completamente. Eu acho que tem a marca de um grande ator para mim. Ele faz os outros atores melhores. Desse ponto de vista, acho que ele acrescentou o nível das atuações, acrescentou o nível da filmagem. E de tanto generoso, tanto gentil que ele foi com a gente. Ele estava também cheio de vitalidade durante a filmagem, apesar da idade. Então foi uma benção. Ah, eu quero muito ver essas gravuras. Eu avisando que precisa reservar algum tempo. É uma grande emoção, porque o Festival Gramado é um dos maiores do país e da América Latina também. E também é um momento especial, porque o Valmor Chagas nasceu nessa região. É uma maneira de homenagear ele. E também de saudar ele, que temos muita saudade dele, claro. Eu que pensava que estava morto para o mundo. Que isso, de jeito nenhum.